Bom, já trabalho, atuo na área de saúde, era um curso que me chamava muita atenção. Então, eu resolvi fazer, apareceu a oportunidade das Ciências Médicas oferecendo o curso, e o qual eu ingressei. É um curso que tem um leque, né, assim, na área profissional muito grande e no mercado. Então, me chamou muito a atenção e para desenvolver as atividades como farmacêutica, que é muito importante hoje na área do mercado. Tenho participado de congresso, né, em desenvolvimento de trabalhos científicos, e estamos aqui, temos estágios, do qual a gente está aproveitando bastante. Tem sido muito importante, né, os professores muito capacitados e empenhados para ajudar no que for preciso. Eles são muito presentes. Para a gente que está terminando agora, termina sendo muito emocionante e gratificante todo o período, quando a gente começa a lembrar desde o início para agora. Foi muito enriquecedor para mim, tanto profissional, está sendo, como pessoal. Muito a realização de um sonho, né? Eu pretendo atuar na área hospitalar, mas aí com o ensino e a capacitação que a universidade me ofereceu, possivelmente em outras áreas, como a indústria, farmácia hospitalar, farmácia comercial. Eu estou pronta para isso.